Eu sou o Thiago, eu vim trazer mais um vídeo de tecidos Freeplay. Mais tarde eu vou fazer um vídeo explicando como ser VIP, então aguardem novidades. Então vamos fazer a chutamina. Olha o que apareceu aqui pra mim, ó. Pera, deixa eu esperar entrar. Entrou. Olha o que apareceu aqui, ó. Evento dos macacos. Disfarça, não é evento. É um macacões femininos. Dê um toque casual ao seu estilo com essa coleção de macacões e sapatos. Gostei. E como vocês podem ver, ó, mudei a Elizabeth de casa porque eu não gostei da outra, ela é bonitinha. Olha esse cabelo de estilo do tempo. Eu terminei a missão dos estilos do tempo e vi esse cabelo liso, outros chapéus, olha, cabelo, chapéus no homem, se tal. E eu decorei esse quartinho aqui porque disse que vai ter uma missão e que ela vai ficar grávida e ela vai ter um bebê. Então eu já fiz esse quartinho pro bebezinho. Então vou fazer esta missão de cenoura, de dinheiro cresce em árvores. Temos que cultivar cenouras. Eu sim, já ouviram seus pais dizendo que dinheiro não cresce em árvores. Bem, imagine se ele realmente crescesse em árvores. A vida seria muito mais fácil, não? Com certeza seria. Bom, eu tenho que comprar. Pera, eu tenho que comprar um sim de jardineiro. E eu não tenho esse negocinho de. Não, jardineiro não, pera. É um canteiro de jardim. Esse aqui eu não vou colocar. Será que assim consegue vir pra cá? Acho que consegue. Ai, meu Deus, agora eu fiquei com medo. Socorro, senhor, minha bateria tá acabando. Jesus Christ. A bateria do PC. O celular está travando. What the fuck? Vamos cultivar as cenouras. O celular está travando. O que que está acontecendo? Eu não sei o que está acontecendo com esse celular. Ele está travando horrores. Ele está travando horrores. Escuro a tela, ó. Nossa, gente. A tela ficou escura. Ele começou a travar. Desculpem por isso. Eu não sei se quando eu editar vai ficar a tela escura. Eu espero que não. Cultivei cenouras. Vamos clicar aqui. E travo horrores. Estravou horrores. Assista a um documentário. Uma pequena quantia de dinheiro veio das cenouras, mas não bastante. Seus sims vão fazer uma planta que dá dinheiro de verdade. Eles precisam entender a genética das plantas mais profundamente. Com certeza tem um documentário na TV sobre isso. What the fuck? Vou assistir aqui na TVzinha aqui. Era um documentário. Será que era documentário? Meu Deus do céu, pera. Era um documentário. Eu ia botar noticiário e não ia dar certo. What the fuck? What the fuck? E o celular continua travando. Não sei o que foi que aconteceu. Deu bug aqui. Ele começou a travar lindamente. Vou até fechar aqui. Assisti um documentário horrores. Assisti um documentário horrores. E agora? E agora? Fazer uma dose dupla de café. Sempre tem uma dose dupla de café em cada missão. Seus filhos aprenderam informações valiosas sobre a genética das plantas para produzirem dinheiro. As plantas precisam de energia. Onde obtemos energia? No café, especialmente em dose dupla. Será que aqui tem uma cafeteira? Achei, tem. Tem uma café. Não, meu bem, tá bugando tudo horrores. Fazer uma dose dupla. Pera, uma dose dupla? Sempre eu tô assim. É uma dose dupla de café. Tem café. De café. Pera, de café. Cadê ela? Já chegou aqui lindamente. Vamos terminar aqui. Não, fizemos a dose dupla de café e o negócio continua travando. Cultive um broto de simoleon. Seu sim teve um momento súbito de clareza mental. Ele descobriu como criar uma planta que faz planta brotar dinheiro. Ao jardim, cultive um broto de simoleons. Meu Deus. Tem uma planta de simoleon. Jesus Christ. Vamos colocar esta planta. Fazer. Botar. Nossa! Adorei o negócio. Adorei este negócio. Vamos girar aqui. E tá travando. Tá travando. Estamos aqui, eu ganhei uma abóbora, um negócio muito doido e outro negócio muito doido que é o mesmo. E eu vou ganhar os três dos dois a minha xerreca. E a minha merreca de Sims, a merreca.
É o The Sims, o que eu vou fazer? É o The Sims. The Sims Freeplay é doideira da EA Games. E agora, cultivei um broto de simoles e meu correio chegou aqui lindamente. Nossa, gente, eu tô com dislexia. O broto de simoles são acrescentados à sua lista de sementes. Agora você pode cultivar plantas de simoles sempre que quiser. Gente, num vídeo passado meu, o Missão nova disponível. O amor está no ar. Nossa, gente, agora o Fernando vai pedir a nossa querida, maravilhosa Elisa. Pera, Elizabeth não, eu tô confundindo com o Dacaju. Menina, menino. Com a nossa Giovana, ele vai pedir ela em casamento, né? Ele disse que também vai ter que ir pra casamento, claro, né? Como é que ela ia engravidar sem ter casamento? What the fuck? Que burrão que eu sou. Bom, gente, eu vou deixar esse episódio por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Ah, antes de eu terminar, me explique o que é RTB. Umas pessoas deixaram um comentário do vídeo, antes do vídeo que eu publiquei ontem, que é o Fernando Boladão 2, hashtag 2. E duas pessoas me falaram para fazer o RDB. RTB. Eu queria que vocês dissessem nos comentários o que é RTB, porque geralmente eu não sei. Tá bom? Joguei errores. Se inscreva no canal caso não seja uma inscrita ou um inscrito. Até o próximo. Tchau!